O presidente Jair Bolsonaro já avisou que vai mesmo privatizar os Correios. E agora, segundo informações da coluna Esplanada, do jornal O Dia, duas gigantes multinacionais começaram a se movimentar discretamente na direção da compra da estatal. Quem estaria no páreo seriam as gigantes Alibaba e Amazon. É claro que a privatização de uma empresa tão estratégica quanto gigantesca como os Correios não é coisa que aconteça da noite para o dia, e ainda estamos longe sequer de ter datas envolvendo a venda. Porém, o interesse dessas duas empresas já acende uma luz amarela para muita gente. Tanto a Amazon quanto a Alibaba dependem bastante do serviço de entregas. O mesmo vale para todos os concorrentes do comércio eletrônico. Muitos críticos argumentam que permitir que empresas como essas controlem os Correios pode representar um grande risco para o mercado eletrônico como um todo. O segmento de entregas é tão estratégico que até nos Estados Unidos existe uma empresa estatal no setor. A USPS é ligada ao governo federal norte-americano. A diferença é que por lá não há reserva de mercado e a estatal concorre em termos parecidos com FedEx, DHL, UPS e mais recentemente com a própria Amazon, que criou um braço para cuidar das suas próprias entregas. No Brasil, ainda vamos ter que esperar para ver os rumos do setor, caso a privatização dos Correios realmente saia do papel. HostGator, seu site sempre no ar. Acesse hostgator.com.br.